capítulo de bases 1, módulo B, Charleston. O início de Charleston. Começamos com aquecimentos. Sim, estávamos a trabalhar cakes. Então estávamos a trabalhar a fazer cakes. Oh, desculpa, vamos fazer um. Fizemos dois. Um, dois. Fizemos um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Fizemos isso tudo para trás. Vejam a posição para trás. É como se eu quisesse tocar ali, só que não toco. E fazemos um, dois. E agora quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Fizemos também frente trás. Só que era assim. Frente trás. E com dois. Frente trás. E com quatro. Frente trás. Frente e só on. Depois viajamos pela sala. Kick step. Tentámos fazer isso também para trás. Foi muito bom. Pois a base de Charleston fica assim. Followers. Leaders. 5, 6, 7. Kick, rock, step, kick. Double, kick, step, rock, step, kick. Double, kick, step. A nossa posição. Sim. Rock, step, kick. Temos sempre esta ligeira inclinação para não andar a fazer isto, que é cansativo. Também falamos da importância dos braços, porque quando caminhamos assim, muito menos corremos assim. Portanto, é preciso estar relaxado. E quanto mais rápido a música, mais relaxados estamos. E não o oposto. Depois também fizemos isto. Também entenderam um pouco do twist nos kicks. Agora temos a base, papais. Fica 1, 2, 3, 5, 7. 1, 2, kick. Depois fizemos kick para dentro. Com esta ligação aqui que falámos de partilhar. Exercício de conexão. Uhum. Então, isso foi com out primeiro e depois in. Out, in. E com a indicação que ele tem é que estamos aqui neste eixo. Depois fizemos isso andar para frente. Out, in. Então a nossa intenção muda. Opa. Mais uma vez, estamos a fazer sozinhos isto. Rock, step, kick. E aqui, acabar. A indicação do líder neste ponto é: faço rock, step, kick. Kick é como se enchesse de ar. Subisse. E o rockstep. Yeah. Vou indicar quando estiver com o follow de uma maneira. Podemos fazer assim? 5, 6, 7. Rockstep. Kick. Rockstep. Depois fizemos uma volta para trás. Vamos ter para aqui? 5, 6, 7. Rockstep. Kick. Boom. Ha. Shoot. Back. Também desafiamos. Continuar a volta. Sim. E misturar as coisas. Tens que fazer só para a frente e fazer o kick para dentro, às vezes que quisessem, aqui, ou tentar andar. E falamos também da importância do peso, ou seja, o braço do líder libertar o peso da follower e aproveitar boing, esse novo uso. Boing. Isto permite que eu ande em frente e aproveitar o peso da follower e a follower o meu para conseguirmos andar em linha. Ha. Ha. Ha.